meninas, a Melânia, a Betânia, a Letícia, a Mariana e a Melissa. Também a Angelita e o Tobias que estão lá na Alemanha, que são os familiares do nosso saudoso Rudimal. Cumprimentar a todos que aqui já foram nominados no protocolo. Quero agradecer aos nossos apoiadores, à Prefeitura e a todas essas empresas que são nossas parceiras. Quero agradecer aqui ao Cui e ao Drum, que são os presidentes desses dois times que estão nessa final. E em nome deles, agradecer aos presidentes dos seis times que apostaram no Campeonato Monte Alverno desse ano. O Charles, o Euclides, o Elias e o Glênio. Vendo essas duas crianças aqui entrando hoje com as bandeiras dessas duas equipes de mãos dadas, enche meu coração de alegria, porque não é só futebol. Thank you.
boca com a bola, saiu baixa, né? Se precisar, mata, mata! Vai, Vai!
Vai, vai.